viemos, esse é o nosso maior desejo, pois vocês podem pensar que nós viemos aqui para ofender, mas tudo com boa intenção para mostrar o exercício do nosso fim. Não viemos aqui para contentá-los, nosso verdadeiro objetivo é fazer rir e fazer chorar, tudo com arte e com dramaticidade. Aqui estão os atores e pelas suas mãos saberão tudo o que quiserem saber. Talvez vocês se maravilhem ou fiquem confusos com aquilo que vamos mostrar. Mas as coisas nunca são explicadas antes de se tornarem claras. Este aqui é Píramo. E a bela dama ao meu lado é Tisbe. Este é o malvado muro que separa os corações dos dois amantes, que só podiam namorar através de um pequeno buraco nesta parede de compreensão. Esse aqui é o ar, o cachorro, lanterna e lampião, para iluminar os encontros secretos dos dois amantes. A criatura abominável ao lado da lua é o leão, que um dia botou Tisbe para correr no meio de um cemitério. Ela se assustou e deixou a sua manta cair, que o leão deixou toda ensanguentada. Quando Píramo chegou e encontrou a lampa dela cheia de sangue, enlouqueceu. E Tisbe, ao voltar, encontrou o corpo do amante desanimado e também enlouqueceu de paixão. Quanto ao resto da história, será contado agora pelos nossos queridos personagens com obscenidade e emoção. E neste interlúdio eu, Muro, cheguei. Ó noite negra, pretejante de negrume e de escuridão, noite que engole o dia. Ah, que miséria para um coração apaixonado quando a lua desce por sobre o horizonte em busca de seu amado sol. Ah, não vejo nada. Cadê? Terá Tisbe esquecido do nosso encontro? Muro! Muro que separa nossas terras, mas que ao mesmo tempo permite que possamos conversar por este lindo buraco. Bom muro, obrigado, que a fortuna te guarde de tufões e terremotos. Não vejo nada. Ai, muro mau, que não me deixas divisar o meu amor. Se eu tivesse uma marreta, você ia ver a coisa sua monstruosa parede de pedra e cal. Amaldiçoa as suas pedras que me enganaram. Não, milord. Me enganaram era deixa de Tisbe. O senhor vai ver como vai sair tudo certinho. Olha ali. Ó muro que tanto ouve os meus suspiros, por apartar o meu Píramo de mim. Meus lábios rugem carmim beijam suas pedras, quando deveriam beijar o meu amado. Ah, ouço um canto de anjos. Tisbe chegou. Vou agora mesmo para o buraco para divisar o rosto de minha queridinha. Ô, Tisbe! Tisbinha! Oi, querido, meu amor é todo seu. Ah, seja o que for, eu sou a sua graça. Como malandro, eu sou de confiança. É Limandro! É o quê? Limandro! É Limandro, eu sou de confiança. E eu, como Helena de Troia, até que o destino me leve embora, meu amor. Nem safado, Tisbe, nem pro... Ô, colecionador, tinha safado na mitologia? Como é que eu vou saber? Vamos usar outra tradução antes que dê uma merda por aqui. Para de acrescentar desse negócio. Vai rapidinho, eu vou embora. Você! Somente você. Tu, only you, você. Tu és a razão e a consciência de todo meu amor, meu amado amante adorável. Ah, Tisbe, quisera eu ter mais oxímoros, metáforas, quiasmos e metonímias, para lançá-los todos por cima deste muro malvado, em seus braços alvos como leite ao luar. Ai, Tisbe, flor do campo, eu amo você e você me ama, mon amour. Isso eu posso jurar com confiança, meu piromaníaco que incendeia o mar de chamas do meu coração. Você me abrasas tanto, Tisbe, que já estourou o meu peito. Ai, não encosta no muro não, que ele está virando carvão. Getúlio! Muro miserável! Você me impede de ouvir o discurso de
damas de coração gentil e que morrem de medo de monstrinhos como camundongos, baratas e etc. Saibam que meus terríveis rugidos vão amedrontá-las. Mas saibam também que eu sou apenas o 07. O Snug, o marceneiro. Agora. Esta lanterna são os cornos da lua. Fala! Esta lanterna... Ó, tudo que eu tenho que dizer é explicar pra vocês que a lanterna é a lua, eu sou o homem da lua. Esses gravetos são os meus gravetos e esse cachorro é o meu cachorro. Cheguei à velha tumba de Minos. Cadê o meu amor que não aparece? Esqueceu-me do nosso encontro, querido? Lua! Obrigado, Lua! Pelos raios solares... Lua! Obrigado pelos raios solares que emite para que eu possa ver o rosto de minha queridinha. Graças à sua luz dourada, posso ver o rosto dela e o seu olhar. Ah! Mas espera! Que miséria! Vocês estão vendo o que eu estou vendo? É o manto da Tisbe que jaz no chão. Ensanguentado! Ai, meu Deus! Tem colesterol neste sangue! É o sangue dela! Venham fúrias! Venham me matar! Venham me levar também! Venham ceifar este coração amante! Para que, natureza, tu produziste leão? O leão deflorou a minha mata, que era a dama mais bela que já existiu nesta terra. Só me resta agora cumprir a minha sina com a lâmina de minha espada. Agora eu morro. Agora eu escapo deste mundo. Minha alma sobe ao céu. Vai embora, vai embora. Vai embora que eu vou também. Querido, dormiu? Dormir, amor! Acorda! Não brinca assim que você sabe que eu morro de assombração, meu Deus! Morro de medo de assombração, meu amor! Ah! Está frio! Morto sem fala! Morto na vala! Mas como é que pode? Ainda há pouco estava lépido e vagueiro e agora jaz na terra desse canto santo inanimado? Oh, Píramo, levanta! Levanta! E fala no ouvido da tua amada que tudo é um sonho mau. Não adianta esse narizinho de cera vermelho, esses lábios de lírio. Nada te resta agora que tudo foi embora. A morte te levou, mas eu vou ao teu lado. Já assustou a sua vida com uma lâmina, assim também o farei. Vem, fiel espada, que eu morro agora. Tisbe acabou. Adeus. Adeus. Para enterrar os dois amantes. Muro também, senhor. Ei, o muro não. O muro ruiu há um tempão, você não viu, não? Vocês querem ver o quê? Uma bergamasca? Tem um epílogo? Não, epílogo não. Pelo amor de Deus. Uma trama como essa não necessita de desculpas. Quando todo mundo morre assim, não há em quem colocar a culpa. O autor tivesse atuado de Píramo,
e tivesse enforcado com a Liga de Disney, teríamos assistido aqui uma bela de uma tragédia. Aliás, como foi a sua. Mas vamos à sua bergamástica.